Salve, salve, galera! Estamos começando mais um vídeo! É, mano! Olha o patati patatá, e o bicho pegou nessa pandemia, hein, papá? Vamos lá. Ah, então abaixa a cabeça. Tô roubando, né, cliente de outro mototáxi aqui. Me dá essa sacola aí, vá. Pera aí, me dá essa sacola, vá. É o que isso aqui? É bolo, não pode ficar, não. Barre você bater no retrovisor e virar panqueca. É, vamos lá. Diz a cliente que tem medo. Aí, ó. O cara subindo até no... O coisa do carro pra olhar ali. O que é que tá acontecendo, papito? Tudo travado. Ah, em cima do passeio também não. Não sei não, rapaz. Não vai se atrasar não. Se preocupa não. Ou já tá atrasado. Ó o gás. Ó o gás. Qualquer coisa a gente... Ó o gás. Ó o gás, ó o gás. Ó o gás. Eita, desculpa. Deixa eu passar aí, meu pivetão. Valeu, meu pivete. Ele ali, invocado ele, viu? Ele é. Se você não levar ele na moral, meu irmão, ele manda, ele xinga, cai pra dentro. É barril. Tu queria levar a mesa do rapaz, era? Vamos ver onde tem espaço pra gente passar. Aqui tem espaçozinho aqui. Ah, é fila do ferro mesmo, velho. Que droga, velho. Vamos passando onde dá, onde não dá, a gente não passa. Passa pro lado de cá. E ela tá no WhatsApp. E a gente vai desbravando aqui, galera, pra ver se passa pelas vaguinhas. Mas não tem nada, pessoal. Não tem nada, não tem. Vai passar por aqui, pai? É, fecha tudo, mano. Lá ele. Ô, papai, tava tão feliz. É, velho. Fiquei feliz, aí o cara deixou a vaguinha. É, mano, só tem tu, é tu mesmo. É, barril. É o poder da buzina. Podia pular, né? Sou lerdo mesmo. Rapaz, a passageira aqui é boa, viu? Ah, sacana. Opa, deixa eu passar. Obrigado. A passageira aqui é boa. É ano já, né? Sendo passageira? Ela tá tensa. Oh, vou passar por lá. Oh, a moto. Ah, não, carro. Pensei que era uma moto. Meter na vaguinha. Isso aqui é um inferno, mano. Ah, rapaz, é porque carnaval, né? O pessoal vai viajar, né? Vai pra ilha.
E eu pensando aqui, será que eu perdi essa cliente? Será que ela vai falar, esse menino é muito maluco, não vou mais com ele? Tomara que não, né? É, essa bosta aí. Aí, acabou já. Pronto. Aí. Toma o saco aí. Pra quê? Tava dentro da sua sacola. Ah, tá, tá de boa. Pra você segurar, velho. Aí, galera, vamos lá. A correria aqui, mano. A passageira aqui atrasada, como sempre. E engarrafamento total ali na região do da calçada ali. Mas graças a Deus, a gente já se desvencilhou daquele engarrafamento. E agora é só reta aqui, eu acho. Conseguiu dar um jeito no saco? Deu, me deu? Deu? Pronto. Passa aqui, galera, na região do centro, comércio de Salvador. Até aqui o trânsito tá meio embolado, né? Vocês estão percebendo aí? Olha lá a Baía dos Santos, Mazão, mar lindo. E olha isso, galera. Festas. Olha o palco montado aí. É verdade. Não adianta de nada, né, mano? A gente se privar, é que a galera faz festa, mano. Isso é maluco. Não adianta de nada. Aí, estamos no comércio. Aqui em frente, Mercado Modelo, com uma tenda gigante aí, que não sei que porcaria que vão fazer aí. Vão fazer nessa tenda aí, eu não sei. Vou passar ali em frente ao elevador. Olha lá o elevador. Muito top. E vamos lá. Perna pra que te quero? Pra correr bastante. Aí, vamos subir aqui a contorno, um pedacinho dela. E aí vamos subir ali sentido Praça da Sé. Praça da Sé não. Ah, ixi, esqueci o nome. Quartel dos Aflitos. Ah, estamos com a cliente pica-pau aqui. Aquela que fica com capacete toque, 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 toque. É. Oh, meu Deus, chega e incomoda. Ai, Senhor. Será que vai dar tempo da gente subir? Não vai dar tempo. Querendo roubar a flor. Vamos lá. É no quartel mesmo, né?
lá pro outro lado. Eu só saio pelo outro lado. Isso, deixa eu largar ele. Chegamos. Chegou bem seu bolo. Ah, não tô conseguindo tirar. Eu tiro. Segura aqui. Pronto. Valeu. Obrigadão. Tchau, tchau. Amém. Igualmente. Tamo junto. É isso aí, galera. Uma corrida finalizada. Vamos voltar agora de novo pra calçada. E o corre não para aqui, comando geral da PM. Quartel bonitão aí, mano. Muito top. E ali na frente é a casa de Itália. Lá na frente, lá. A gente vai descer aqui pra pegar ali sentido Forte São Pedro. Então é isso. Vou mandar um salve pra galera aqui pra não perder o costume. Tá caindo no lugar certinho. Luciano Oliveira, Adail Sampaio. Sampaio, tamo junto, pai. Você tá assumido aqui, mano. Aí, meu irmão. Edson 07, José Santos e Elon, vida da, do, é, no GTA, tamo junto. JC Cruel, é, Jadson Souza, salve. ZL, Ianzac, Juanzac, Riunzac, Cid Santos, Edvânio Silva, GS Motovlog, Walter Neto, Jailson, José Jorge, perdão. E a galera aqui, mano. Salve pra todos vocês, muito obrigado pela presença. Era pra ir pela Avenida 7 de Setembro, será? É isso aí. Então é isso aí, galera, muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Deixa seu like, compartilha esse vídeo pra chegar ao máximo de pessoas. Valeu, tchau, tchau. É nóis, trinca.